Beleza, então galera, temos que continuar aqui. O que que é isso? Opa, suprimentos, muito bom. E eu não sei para que lado eu tenho que ir. Com certeza é para cá, né? Descer de volta é que não vai ser. Vou dar uma explorada nessa sala aqui. Foto da equipe, vamos ver uma foto aqui então. A capitã mais legal do mundo. Um brinde a outro grande ano. Larry, sim, feliz aniversário. Alice. Beleza, aqui não tem mais nada. E aqui não dá para passar. Que maravilha, né? Então vamos para cá. Me dá isso. Relaxa. O que estamos fazendo aqui? Quem é que se importa com aquele velho e uma garotinha? Quando mais cedo encontrarmos eles, mais cedo saímos daqui. Confere se essa área tá limpa. Vou dar uma olhada por aqui. Dê uma olhada lá atrás. Tem que ser na cabeça. Bom, beleza, vamos tentar. Ver onde que esses caras estão pra gente não morrer também. Separem-se. Vamos passar pra cá, eu acho que dá. Ninguém vai me ver, creio eu. Opa. Eu precisava pegar a flecha, né? Seria o mais interessante. Vamos lá. Opa, aqui já tem. Maravilha. Vamos tentar acertar esse cara com o arco. Cadê ele? Nossa, ele foi lá pra trás. É, ele vai aparecer aqui novamente, né? Vamos esperar. Se bem que o outro tá ali também. Opa, agora é a hora. O outro já me viu, então vamos lá. Opa, ele não morreu. Caramba. Já era. Não gastei muita munição, okay. Perfeito. Tô indo buscar você, Joel. Esses caras querem briga. É isso que eles vão ter. Vou chegar até ele, costurar ele e depois eu vou dar fora daqui. Tá, vamos dar uma olhada aqui por dentro. Com certeza tem alguma coisa boa por aqui. Olha aí. Flechas. Isso aqui é muito importante. Tijolo. Tá, deixa pra lá. Vamos abrir aqui, dar uma olhada. Uma tesoura. Estou com a vida cheia, então não vai dar para pegar mais nada, eu acho que só tem isso. O que é aquilo ali? Ah, tá, o tijolo. Beleza, vamos seguir em frente, eu acho que não tem mais nada para cá. Vou dar uma olhadinha aqui se eu posso craftar alguma coisa. Na verdade, eu posso fazer bastante coisa. Explosivo, um coquetel molotov ou um kit médico. Eu não vou fazer nada por enquanto. Porque eu não sei como vai ser as coisas daqui pra frente. Então vamos esperar que é a melhor coisa que a gente faz. Aqui é o banheiro, eu não posso entrar também.
Bem animador isso daqui, né? Um rastro de sangue aqui dentro. Pra onde? É um tijolo, o rastro de sangue foi pra lá, mas eu vim pra cá pra dar uma olhada. Alguém já olhou aqui? Vamos se ferrar. Nossa. Olha os instaladores aqui. Estou ouvindo infectados. Rapaz, espere os outros. Vamos fazer o seguinte, eu vou fazer uma armadilha para esses caras aí. E agora, galera, será que eu desço ou volto, dou uma olhada naquele local antes? Eu acho que eu vou lá antes. Vamos lá, então. Não sei. Cara. Beleza, galera. Aqui não tinha nada, só tinha esse corpo. Tem um bilhete ou um gravador. Vamos dar uma olhada. É um gravador. Tá congelando aqui. Eu sou o último membro vivo do meu grupo e vou morrer num duto de ventilação. Regan, o que esperava que eu fizesse? Fui mordido e era questão de tempo antes dela me matar. Mesmo que eu não estivesse infectado, ela disse que não ia, mas eu podia ver em seus olhos. Por que então ela ia sacar a arma? Por que diabos ela ia sacar a arma? Eu só estava falando com ela. Se ela não estava mentindo, eu não teria que acertar. Ela teria atirado em mim. Tenho certeza disso. Então por que ela manteve você vivo por todo esse tempo, Alice? Hã? Não importa. Eu atirei nela. Fugi. Lutei. E fugi daquelas coisas. E no processo... as suturas no meu braço se abriram. Estou sangrando até a morte. Não posso costurar de novo. Não com um braço só. Não consigo dar um nó. Regan. Que frio. Acho que vou descansar. É, galera, mais um cara que morreu aí. Bom. Tem mais um aqui pelo jeito, né? Dá uma olhada, seguindo o rastro de sangue. Aqui é uma saída, não dá pra sair. Então isso nos mostra que o local certo era aquele que a gente tava indo. Vamos lá, então. Tá cheio de instaladores por ali. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou craftar aqui um molotov. Uma pena que eu consigo só fazer um. Eu vou usar aqui primeiramente um tijolo para chamar a atenção de todos. E bora jogar esse molotov lá.
Maravilha, eu acho que eu consegui matar os três. Se é que só tinha três, né? Mais algum babaca? Não? Tá bem. Beleza, parece que a área tá limpa. Tem mais alguma... Ah, um tijolo. Achei que era uma carta. Beleza, vamos explorar pra cá também. Beleza, algumas flechas, isso vai ajudar muito. E vamos lá fora. Perto. Eu preciso dar a volta. Tá, eu preciso passar pra lá, mas eu tenho que dar a volta. E por onde eu faço isso? Talvez por aqui? Pera aí. Beleza, vamos lá. Ok. Nossa, que legal. Tá, vamos ficar aqui atrás desse balcão. Eu vou usar a mesma estratégia do Molotov. Tem um vindo lá no fundo. Será que é uma pessoa? Tá andando muito rápido. E ele está ali. Onde está essa garota desgraçada? É um cara. Porra! Ela tá aqui! Errei, droga! Me dê cobertura! Caramba! Ferrou agora, hein? Meu Deus, quanta gente! Que mancada! Meu Deus, quase levei um tiro aqui. Com essa pistolinha não vai ser nada fácil. Olha aí, um tá chegando bem perto.
Deixa ele, deixa ele. Tem que gastar munição, fazer o quê? Isso vai dar trabalho. Nossa, tem um aqui. Nossa, eu tô levando tiro pra caramba também. Porra, ela pegou ele! Consegui acertar bem de longe. Opa! Esse ficou pelo caminho. E é só mais aquele lá. Vamos lá. Maravilha! É isso.